tudo. Eu tive que fazer compromisso de confissão frequente. No início, quando ele me tirou lá daquela vida que eu falei para vocês, eu me confessava toda semana. Porque só Deus sabe. Fica a minha carne. Mas eu precisava honrar o que Deus tinha feito por mim. Adoração, o Padre Jonas disse.